Tinhas do Battlefield. O Battlefield também. É impressão minha ou está mais alguém preso no menu de loading? Para entrar no jogo. Já entrei ao tempo, mas isto está aqui no loading. Inicial, para ir para o menu. É uma insolaçãozinha, claro. E partezinha. Fecha a porta. Fecha-se, vai chover. E partezinha.
Há partidas ou não? Já pá. Olha, olha, entrei no teu servidor, Vilote.
Deixem-me ouvir lá. Thank you, and please visit again. Se uma bússola virava isto ao contrário.
landing gear down. Please proceed to assigned landing bay. Let's see, for a minute.
É isso mesmo. Mano, mano. Continuas a ser. E passa só daqui a algum tempo, Passa para o outro. Passa para o outro. O Prensa está na party. Tá. Não temos menos o Prensa. Junta-te à parte e brinca. Nice. Pá, bom descanso. Eu devo ter um bom tizinho de cavernas. Poucos. Somos poucos. Não somos assim tão poucos, pá. Já entrei. Ora bem, então querem munição para as cavernas, não é? Em Erstein? Eu já tenho aqui uma missão. Se quiserem que eu aceite, é só dizer.
second, please. Vou fazer share. Faço a menor ideia, mas já te vou dizer. Só pediste uma. Tá. Ai, o mapa. Ai, o mapa está um bocado. Caraca, já quer partir o tablet na mão. Olha. Então. É por causa do tablet. Olha, mas com esta armadura já aparece na mão certa. Que cabrão!
Trocaste de arma? Olha aquilo. A sério, dá? Sítio certo, já funciona. Ah, peraí. Espera aí que eu digo já. Onde é que está aqui outra cave? Espera aí. Olha, então, espera aí que... Espera aí... A cave em Erston. Olha, tal e qual. Tenho uma cave. Tenho uma cave em Erston. Acho. Ou não. Espera aí.
E há 69 mil daqui. Espera aí que vou fazer cheiro. Dá-lhe alt enter. Consigo, mas só quando ele está encostado para trás. Mas é difícil encontrar o. Então, já está. Estes gajos.
consigo-lhe ver o centro da cabeça. Thank you.
Daqui vais para a Grimex. Quanto-me por lá? Espera aí. Oi, isto agora. Ai, que porcaria. Espera aí que agora perdi. Perdi o sítio. Então, quem está aqui perto? Deixa-me ver o mapa. HDMS Ishmael. Yeah. HDMS Ismael. HDMS. Ah, não, HDSF. Desculpa. Sim. Tens que fazer untrack e track, meu. Cento e cinquenta e cinco quilômetros.
115, 114.
40. Devolve-se um bocadinho para a direita. Atenção. Dez quilómetros. Podes começar a baixar. 9, 8, 7. Está por baixo de nós, 2 capas. Não, está por baixo ainda. Mas baixado o nariz é melhor. Está à esquerda. Está bom, 800 metros. Está aqui. 700. Sim, um bocadinho à esquerda. É aí mesmo. 500 metros. É isso mesmo. Agora está à direita. Comentas.
ninguém saiu. Não há ninguém saiu. Sim, correto. O gosto está a 200 metros à nossa direita. Não sei se esta cave tem bots, atenção. A entrada é daqui, é, está ali em cima a 300 metros. Já viste o local? Perdão. Ali para cima. É o perdão. Já viste? É ali à frente. À frente. Especialmente nesta localização. Estamos perto de HDSF Ismael. Esta caminha aqui é carraca. Aí é brutal, brutal. Yeah.
Se não, em último caso. Em último caso, mataste. Ai! Ui! Não cabes, Major. Liga as luzes. Ai, perfeito. Ai, que se. Avisa quando puder abrir a porta. Isto é gigante. Era ideal. Também dá. E a nave.
localização é Locate Missing Client. Só é daquelas de busca. Busca do gajo, não é? Exato. Mas isso eu disse antes de entrarmos. Portanto, deduzo que esteja safe. Deixa-te abaixar. Aqui tem é o espaço aberto dentro da gruta. Cuidado que isso aí podes cair, Pito, que isso está um buraco no meio. Há um sítio que tem um buraco no meio. Mas aqui dá para fazeres um FPS brutal. Olha, tenho aqui uma. Tenho caminho aqui deste lado. Se alguém quiser vir a este lado, há gruta deste lado. Daquelas que tens que passar a rastejar. Não sei se vale a pena. Se vale a pena arriscar ou não. É rastejar? Oi? Qual é o botão para rastejar? Ah. Podes seguir em frente, Pete. Estou atrás de ti. Esta cave. Vê lá se não é o. Espera aí que eu vou já ter. Então. Vê lá. Ah, pronto, senão eu dizia para te matares, ias ter a carraca. Espera aí que eu vou já ter contigo, perdão. Oi. Onde é que está, Pardal? Aqui em baixo? Aqui em baixo não vejo nada, Pardal. É aí ao pé de ti ou é aqui? Ué, olha, queres que eu fique preso? Fiquei preso, foda-se. Estou preso. Filha da mãe. Quem é que me pode vir aqui dar um morro? Ghost, tu aqui em baixo, do teu lado direito. Ghost. Dá-me lá um murro. Dá-me lá um murro só. Não. Não, para mim está igual. Cuidado, não venhas a tu por aqui, senão vens. Ainda ficas tu preso. Olha, obrigado. Agora ficaste preso, não?
Estou plantado. Nossa, como é que se... Espera aí. Como é que se sobe? Ok, então não vais por aí. Não vais por aí. Não deves dar para subir por aí. Já vi. Olha, é isso, perdão. Era o contrato. Vocês subiram para aí, perdão. Ah, ou isso. Vai jogar de pit. Ora, gosto. Exatamente. E para onde é que estes malucos se foram enfiar? Para lá. Ai ai. Claro. Também me esfodecei tudo. Cuidado, está aqui um buraco. Cuidado, está aqui um buraco. O que é isto? Foi, perdão.
está aqui, perdão. Isso vende-se, pá. Sério? Olha, as granadas. Ah, foi quando eu tirei uma granada do Bajo. Acho que não funciona. Acho que não funciona, não sei porquê. Acho que está bugado. Isto de andares. Aqui, gosto. Isso, nice. Bora, Bajão. Nice. Ui. Ui, só vi já à direita, vai já. Ali, olha ali a linha. Tens que subir primeiro para esse. Tens que subir primeiro agora para este. Então, Zé. Tenta saltar para aqui, para onde eu tenha. Oh, Bajão, mata-te. Não foi. Tens que meter para correr aqui. Bora. Ora, engatão, estás perdido. E não é que encontramos a nada, encontramos a nada.
Esperar. Quer dizer que Crusader Industries, a journey worth taking. Systems on. Isto vai ser tudo sair daqui. Se não tivesse joystick, não conseguias fazer assim tão bem. Ei, espera lá, sim, uma antena. Ai, espetáculo, agora fechou. Está feito. Já pus para dentro. Thank you.
bateu nada. Landing gear down. Lá de cima é mais bonita. Então, vocês viram da nave? O gajo que meteu o post no Reddit e Cacique respondeu, ele estava com 32 GB.
complete. Eu acho que me vou matar para aparecer na carraca.
send friend request. Temos de fazer. Não, então espera. Pois tens de fazer pelo menu. O vírus. O vírus tens que fazer. Já aceitaste a parte ou não? Até onde é que estás? Desculpa. Tem que ser o Boring a fazer desse lado, que ele vê toda a gente.
É pá, loucura. Welcome back. Até da tua equipa? Ah. Eu também. Temos todos uma. Eles estão já ali. Então vamos aqui para trás esconder-nos, não?
cópia. Ok, fico deste lado à esquerda. Estou a 30 metros de ti, pode ser? Não. Estou cá.
Tenho. Ui, estou a ouvir disparos. Não estou a ver ninguém, não. Qual pedra? Oi, não, árvores. Sim, olá. Então é do nosso lado. Não, não estou a ver. Ai, contacto. Dois em frente, na minha posição. Estão ali ao fundo, entre as pedras, lá muito ao fundo. E eu. Pois, fugiram. Fugiram. Duas pedras. Pois não, eles mexeram-se. Agora não sei se foram para a esquerda, se foram para a direita. Mas vamos perder o controle. Pois, mas ficamos de baixo para cima. Por enquanto. Ai, estou em contacto. Ali. No meio das pedras de chumbo. Pois, eu disse, meu. No meio das pedras, no meio. Oh, pessoal, no meio das pedras do lado direito, vou-te disparar. Olha, está em cima do. Está em cima. Aqui. Ele está para ali no meio. Exatamente. Vai, avança que eu. Avança que eu vou te esperar aqui de cima. Estou a ver em cima, não vejo ninguém por enquanto.
Atenção, atenção, calma. Reload. Sim, estou. Ok. Asa esquerda. Ok, copy. Já vi. Espera, calma. Atenção. Se fui eu, não sou eu. Sou eu da cobertura. Eu não vejo ninguém. Também não vejo ninguém. Cuidado, pessoal. Vou-te esperar aí na vossa direção, um pouco mais à frente. Eu vou subir. Eu tenho. Espera aí, pois eu aí não vos consigo dar cobertura, pessoal. Onde é que ele está que eu vou... Não, eu vou disparar só para... Então eu disparo. Toda a minha posição de propósito. Eu vou avançar aqui. Espera aí, eu tenho que carregar a arma. Eu tenho que carregar a arma. Dá-me só um segundo. Eu também. Pois, espera aí um bocadinho. Espera aí que eu estou sem missões e sem mira. E
Eu vou entrar pelo meio. Para puxar a atenção, ok? Eu preciso de orientação. Eu preciso de alguma orientação.
está a ficar frio. Eu não estou a ver nada no visor. Eu não consigo ver nada. Não dá, não funciona. Epá, vou desistir porque assim não consigo ver, meu. A sério? É que não consigo mesmo ver nada. Ah, ok. Nice. Já dá para ver. Ui. O pôr do sol. Se calhar é melhor começarmos de novo. Damos este como empate, porque eu vou andar aqui. Não. Eles perderam dois. Aqui eu vi lá duas armas espalhadas.
Tá igual. É isso. O problema não é do capacete. Faz. Não, tem as tuas mãos. Podes, mas não adianta.
ouvidos. Contacto, contacto. Ao fundo da Mercury do lado esquerdo. A fugir para as pedras. Asa esquerda, Proença, nas pedras ao lado. Sim, exatamente. É que eu não vejo nada ali deles. É que não podemos pôr a mira maior. É um bocado difícil. Tu quer ver? Ah, sim. Já está a esperança. Já vou ter contigo. O sniper está por cima de vocês. Contacto. Parece. Espera aí. Em cima. Ao fundo. Ao fundo à direita. Contacto. Ali. No meio da pedra.
foi dali de cima, meu. É de cima. É de cima, fujam. É dali de cima, caramba. Eu estava a dizer. É dali de cima, meu. Sítio no meio das pedras. Eu só vi um gajo no meio das pedras. Um ano por mês. Estou a ver, estou a ver, estou a ver. Ui, ai, olha, morri, morri já. Morri, então, estamos sem capacetes, estamos sem capacetes. É logo no instantinho. Falha minha. Mais ou menos.